O que é que houve? Sou desastrado. O que foi? O que você está fazendo? Caroline. Ah, Caroline. Caroline. O que é isso? Seu rosto? Para com isso. Para. Meu Deus. Calma, fica tranquila. A gente tem que sair dessa floresta agora. Temos que ir embora. O que foi isso? Matt, fica deitado. Não se mexe. Você e eu vamos correr, tá? Ele vai nos seguir. Temos que afastá-lo do Matt. Então você tem que correr o máximo que puder, tá entendendo? Vai! O que é isso? É um lobisomem. Vai tentar nos matar e pode. Oi! O que estão fazendo? O que você está fazendo? Não! Stefan! Não!